O Guilherme tá querendo. Eu vou pular. Aqui você é bom. Eu vou pular. Agora filma, Eu vou me queimar. Vou pular a fogueira. Filma que eu vou pular, filma a fogueira. É só pular Fala rapidão, já. não pega fogo. Não, filma o Guilherme, senão você só vai ver um vulto passando. É mesmo, vai filmando o Guilherme correndo. Filma o Guilherme Se desse pra ver o Guilherme, né? É, vai, Guilherme. Não tem vai, luz não, tem como ligar a luz com a câmera Vai, não. vulto. Não, tem que falar já. Já. Espera o Rafael. Coloca de cá, Rafael. De cá não tem não. A Ana tem que falar, né? Já! Rafael, daqui, ó. Calma aí. O Rafael tá atrapalhando. Vem, que você